Fala aí galera, beleza? Estamos aqui turbinando, né, a nossa espoletinha, tá ligado? Todo mundo aí no YouTube aí fazendo isso aí, vamos testar a nossa também. Pra mim já tá um pouquinho suada, né, mas eu acho que aguenta uns trancos ainda. Então, vamos precisar de bombinha, né, as bombinhas assim, enquanto qualquer bazar aí, pra animar a criançada de hoje. A criança gosta de barulho, né? Aí que vai fazer? Vai ter a espoletinha, eu já preparei um cara aqui já, né? Vai ter a espoleta, você vai esvaziar todinho sua bombinha, tirar a folga por dentro dela e vai colocar dentro da espoletinha aqui. Mas antes você vai tirar, né, esse coisinha branca aqui, esqueci o nome dessa coisa. Você vai tirar esse aqui que dá o estalinho, fica uma pólvorazinha aqui, né, já esvaziada com a pólvora dentro aqui, coloca, vamos ver o que vai dar aqui. Dá o segundo. Vamos colocar aqui, né? Arrumar o bichinho, né? Ainda tá boa ainda. Vamos ver se vai acordar os vizinhos, né?